Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta ao Capital Slam aqui no canal do Aki, mais prazer vocês comigo. Galera, eu esqueci de falar no último episódio, mas consegue comprar Capital Slam agora utilizando meios nacionais através do e-commerce aqui do canal. O link tá aqui na descrição, clica lá, vai lá, com certeza você vai achar a abinha do Capital Slam. Lá você pode comprar o jogo, as DLCs, enfim, tudo lá, tá bom, galera? Pra quem se interessar, tá lá. E além disso, aqui na descrição também tem todos os links pra quem quer apoiar financeiramente o canal de alguma forma, tá bom? Galera, então vamos lá, vamos continuar a nossa campanha. Eu tava dando uma olhada aqui, nosso segurador começou a fazer lucro de novo, né? E eu tinha olhado aqui, a Infinite Play também, ela tinha feito uma grana ali, tá? E eu já usei essa grana deles, tá? Eu já usei a grana deles aqui. Eu comprei algumas stocks, algumas bonds aqui, alguns títulos, coisas desse tipo. Então, por enquanto, tá tranquilo. Nosso banco tá indo, né? Ele tá com pouco cash ali em mão, mas por enquanto eu vou dar uma segurada, depois a gente vai abrir pra ele captar mais dinheiro da galera. Por enquanto, deixa dar uma segurada ali. O banco deu uma boa segurada na nossa seguradora, né, galera? E a grande novidade é... Lembra aquele Chemical Minerals que eu falei que era caro pra caramba? Olha aqui, ó. Alguém resolveu vir explorar ele. Isso é maravilhoso, tá? É maravilhoso desde que ele me venda, tá? E pelo que eu vi, ele está vendendo. Pelo que eu vi, ele está vendendo. E já que ele está vendendo, nós vamos fazer uso disso agora. Então vamos aqui no Vale do Aka. Eu quero comprar uma fábrica, por favor. Eu quero uma fábrica média, porque eu acho que... eu sinceramente acho que o que nós vamos produzir com aquilo ali vai ocupar bastante coisa, eu acho. Bastante... vocês já vão ver, vocês já vão ver, vocês já vão entender. Nem eu tô conseguindo falar, mas eu espero. Deixa eu colocar essa fábrica aqui. Aqui é uma má ideia. Aqui mesmo, perfeito. Deixa a fábrica aqui e, em particular, eu quero produzir componentes eletrônicos, tá bom? Então seta uma fábrica aí pra isso, legal. Chemical Minerals eu não quero comprar de mim, porque simplesmente não dá. Nós vamos comprar aqui. Chemical Minerals a gente vai comprar aqui. Porque ficou barato, galera. O frete ficou muito barato, Chemical Minerals. Então, agora, definitivamente, é uma coisa que vale a pena. Vale do Aka tá falindo, né? Porque eu acabei de gastar todo o dinheiro dela. Vamos colocar uma injeção de 1 milhão de capital ali. Deixa isso aqui acontecer. Toma gás... Tem componentes eletrônicos, calado? Vai? Perfeito, foi. Vou colocar no grupo aqui. Tá vindo um pouquinho caro demais, né? Vem de 3 aí, tá bom. Tá ótimo. Mais do que 3 é ruim. 3.96, a maior parte dos produtos tá vindo de mim, né? Aço e silicon, chemical minerals tá vindo de fora, perfeito. Legal, a gente tá comprando chemical minerals ali. Essas fábricas estão em 100 de produção, isso incomoda um pouquinho. Eu preciso abrir uma fábrica maior pra produção de carbari, que nós já vimos aqui que o negócio tá ruim. Inclusive eu deveria ter usado essa fábrica aí pra produzir aquilo ali, né? Mas enfim. My bad. Perfeito, ok. Então, vamos dar uma olhada aqui. Componentes eletrônicos agora. Nós vamos linkar com você. Componentes eletrônicos, nós vamos linkar com você. Perfeito. Por compra dele lá. Aqui também tem componentes eletrônicos. Nós vamos comprar de nós mesmos para fazer o dinheiro girar, né? Infelizmente, isso aqui é uma coisa que a gente acaba tendo que refazer aqui, galera. Componentes eletrônicos, por favor. Não tem mais? Tem, ok. Aqui com certeza tem. Componentes eletrônicos. Componentes eletrônicos, perfeito. E aqui também queremos colocar aqui componentes eletrônicos. Componentes eletrônicos, perfeito. Okay. Vamos dar uma olhada nessa fábrica de componentes eletrônicos. Provavelmente eu tenho um monte de cliente aqui. Vamos ver se isso vai de fato, funcionar. Ninguém tá comprando, é isso? Produzindo, mas ninguém tá comprando? Galera, parece que é exatamente isso. Vamos ver. Não, vendas estão acontecendo. Vendas estão acontecendo. Todo o nosso uso aqui, principalmente essa fábrica aqui, né? Essa fábrica produz relógios. Perfeito, ok. Então, deixa essa coisa acontecer. Deixa eu ver uma coisa. O supply de componentes eletrônicos está mais do que ok, né? A fábrica não está em 100% de uso, basicamente. Tranquile. Ok. Isso aqui também... Tá ok, tem a mais ali do que a gente tá usando, silicon. Imagino que nós estamos comprando tudo da gente mesmo, né? Aço, tá um pouquinho abaixo ali a demanda. E essa fábrica aqui eu tenho que transformar em alguma outra coisa. Galera, deixa eu fazer uma fábrica enorme aqui, né? Grande, pra esse espaço de carro aqui, inclusive. Quanto de grana você tem? Não muito. E nem eu tenho muito.
Tá, eu vou precisar pegar uma grana aqui. Tá 10 milhões aí, rapidinho. Vamos injetar aqui, financial actions, vale do ACA, capital injection. Vamos injetar lá 10 milhões, perfeito. E a Vale do ACA, eu quero que ela faça uma fábrica grande. Large factory. Uau, não dá. Tem grana suficiente, peraí. É o action. É o injection. Vamos colocar lá mais 2 milhões. Perfeito, ok. Agora vai, né? Factory. Large factory. Perfeito. Vai fazer uma large factory aqui. Boom. E essa large factory, nós queremos que ela produza exatamente carvalho. É, que é um negócio que tá faltando aqui. Produz aí, por favor. Produz, mano. Foi? Vale do ACA da 100 grana ou não? Dividendos? Não, dividendos não. Capital injection. Toma 3 milhões aí, vai. Toma 3 milhões aí. Começar a funcionar. Vem, okay, calma. Vamos lá. Consegue. Feito. Marcamos pro grupo. Toma treinamento. Diminuindo esse custo. Porque tá muito caro. 1.400 tá bom. Né? Dobro do valor. Perfeito, ok. Então, em teoria, agora, aquilo ali é pra funcionar. Eu vou tirar isso aqui do grupo. Por quê? Porque fica mais fácil setar a fábrica agora que a gente quer comprar isso. 1.400 de nós mesmo, por favor. Ops. E 1.400 de nós mesmo. Tá. Em teoria, isso aqui deve dar um aumento aqui na nossa produção de carro, tá, galera? Inclusive, agora, olha como mudou. Agora tem muito supply, né? Supply. Tem muita oferta e uma demanda bem menor, né? Na compra disso aqui, o que significa que nós vamos vender mais carros, o que significa mais lucro aí, no geral, pra empresa, certo? Certo, né, galera? Então, essa fábrica aqui, a gente pode usar ela pra outra coisa. Deixa eu dar uma investigada aqui, a gente já vai descobrir o que a gente vai colocar ali. Só um segundo, galera. Galera, eu tô olhando aqui, a única fábrica que parece que tá no máximo agora, né, que a gente não tá suprindo toda a demanda, é a fábrica de aço, tá? Então, em particular, eu vou setar essa aqui como uma fábrica de aço também. Vamos trocar ela para uma fábrica de aço, né? Deixa as coisas acontecerem. E eu espero que todo o mercado mesmo se dê um ajuste aqui, que eu não preciso fazer as coisas manuais. Vamos ver se vai rolar, galera. Faz aí. Isso aqui a gente está comprando de nós mesmos. Carvão a gente está comprando do coisa. Vende isso aqui para o grupo. Você está vendendo um pouquinho mais caro. Isso pode ser prejudicial. 1.64. Vamos vender aqui de 64 também, por favor. Obviamente eu não consigo, né? E aí? Vendi 63. Ok. Seria ótimo conseguir digitar esse preço aqui, galera. Ao invés de ser só no mais e no menos. Ele diminui ainda mais o preço. Não. Diminui mais o preço, não. 64, pronto, ok. E aqui, 64 também, perfeito, ok. E aí? Cadê os ajustes automáticos? Aparentemente não tá rolando. Perfeito. Aqui é a fábrica 8, né? Fábrica 8. Cadê? Aqui, você. Você que usa aço pra caramba, vai comprar da fábrica 8, por favor. Compra da fábrica 8 lá. E esses motores aqui também, que também usam aço pra caramba, também vai comprar da fábrica 8, por favor. Fábrica 8, Iris. Tem mais alguma coisa que usa bastante aço? Não que eu me recorde. Eu acho que você usa aço. É, usa. Compra da fábrica 8. E você talvez usa aço também. De fato, usa. Compra da fábrica 8. Acho que isso aqui desafoga. Acho que isso aqui desafoga. Desafoga? Talvez. Tá usando bastante aqui, tá vendo? Demanda tá maior do que o suprimento. E aqui, tá bem? Tem 4 caras comprando de mim. Perfeito. E aqui tem 4 caras comprando de mim. Bom, em teoria a gente deu uma balanceada aí nas coisas, né? Aumenta aí, por favor. Alguma coisa terminou. Vamos olhar o que que foi. O treinamento também tá no máximo. Perfeito. O que foi? Vídeo streaming. Ok. Eu gosto do fato da gente ter terminado vídeo streaming, galera. Legal, né? Legal. Tá indo bem, galera. Tá indo bem aqui. Nosso lucro deu uma estabilizada. Confesso que não foi. Não sei, não reparei se foi só nesse ano. Cara, tem 157 milhões. Deixa eu dar uma olhada numa coisa. Se eu fosse comprar stocks da Infinite Play, da Moon Harp, whatever. Agora ele não quer vender. Por quê? O negócio subiu? Subiu, né? Pior que o negócio subiu.
Ele realmente não quer vender. É ruim. Fala sério, cara. Olha isso. 130, tá bom. 130 provavelmente é mais baixo do que o que essa mulher aqui quer, certo? É, com certeza. E repara, ela nem chega a fazer uma oferta para aquele valor legal. Por esse 100 aqui. Uau! Nem por 100. Ok. Ah, o problema é que a Infinite Play começou a dar lucro, né? Eu entrei lá, o negócio começou a dar lucro. Então ela vai começar a valer mais. Eu preciso comprar essa empresa. Eu preciso, assim, urgentemente comprar essa empresa. Você tem capacidade aqui de fazer ali, 120, 130 milhões. Então, o que eu vou fazer, galera? Eu vou fazer o seguinte. Financial Actions aqui com a Waka Corp. Como eu disse pra vocês, eu vou dar uma alavancada aqui sim, tá? Eu vou emitir uma bond aqui. Eu quero fazer 150 milhões por 10 anos, uau. Por 5, talvez. 5 eu pago 4,6. Por 7 anos, tá? Por 7 anos. 17 anos a partir de hoje, vai dar 2011, isso aqui eu tenho que pagar em 2009, tá bom. Por 7 anos, a gente vai emitir uma bond bem grande aqui, uns 150 milhões, tá vendo? Vou emitir ela. Perfeito, ok? E em particular, essa bond, eu vou comprar ela, né? Com a nossa coisa aqui, ó. Comprar aqui. Pronto. Boom. 150 milhões. Comprado com sucesso. Beleza. E você, vamos comprar mais tesouro, por favor. Vou comprar esse tesouro aqui. Vamos de novo. Infinite Play. Por favor, compre tudo lá. Ok. Perfeito. Você vai dar lucro de alguma forma. Beleza, compramos aqui. Provavelmente esse cara vai precisar de dinheiro, mas tudo bem. Tem 160 milhões ali. O que eu quero fazer com esses 160 milhões, galera? Eu quero, de fato, né, terminar de comprar Infinite Play. Bom, oferecendo grana pra esse cara. Oferecer aqui. Não. Nem pro 65. 80. 130. 130. Tá, deixa eu conseguir um bom preço aqui. Um segundo, galera. E galera, acho que eu não estou conseguindo melhor do que isso, tá? Não estou, simplesmente. Vamos pegar. Vamos pegar, vamos comprar esse 5% aqui por 100 milhões. É muita grana. Uau. Muita grana. Muita grana. Muita grana. Tem alguns outros recursos que eu poderia usar. Mas eu acho que eu preciso comprar mais 10%, pelo menos. Eu realmente acho que eu preciso comprar mais 10%. Então, vamos comprar. Perfeito. A ação dela subiu, assim, disparado, né? Disparado. A gente tá com 60% controlador. É. Eu vou precisar de mais 5%, pelo menos. O cara não quer vender mais. E provavelmente nem você, né? Certeza não. Ok. Beleza. Depois a gente usa o outro recurso, né? Vamos juntar uma grana aqui, galera. Esperar um pouquinho. Como é que tá o banco? O banco tem uma grana ali. Eu vou liberar aqui de novo pro banco começar a captar grana, né? Captar mais grana aqui. A gente tá com 2,1 bi aqui de captação, né? Um pouquinho mais. Bem de olho aqui na quantidade de dinheiro que ele tem em cash, em mãos ali, né? Tá fazendo uma grana, tranquilo. Como é que você tá? Você não tá bem. Vou colocar aqui 10 milhões só pra você não ficar sem dinheiro. Lembrando que esse dinheiro, de alguma forma, veio de fato da nossa seguradora, né? A seguradora tá dando bastante dinheiro. Vou olhar aqui na Wakazon. A Wakazon tá conseguindo vender carros agora? Será? Não ainda. Por quê? Vamos olhar aqui. Demanda tá muito mais alta do que a oferta, de certa forma. Terminou mais alguma pesquisa aí, depois a gente olha. Porque como é que tá a produção? Definitivamente agora não é a matéria-prima que tá... não é a matéria-prima que tá gargalando a produção de carros aqui. O que, que daria pra fazer, galera? Daria pra fazer outra fábrica, tá? Outra fábrica. Poderia ser uma fábrica média mesmo. E começar a tentar, né, alavancar nosso negócio de carros aqui. Lembrando que eu tenho exatamente duas fábricas. What? Auto Aka. Cara, o Auto Aka tá dando pouco dinheiro assim, será? Vou colocar aqui 5 milhões nela. Deixa acontecer. É, em teoria, o lucro aqui diminuiu, mas tá dando. Diminuiu, mas tá dando. Aqui tá dando prejuízo. Por quê? 2.700. 2.800, tá. Daqui um pouco mais caro. 2.883.
2.873, beleza. Vamos ver se isso aqui deu um upzinho aqui, né? Tá bom. Tá bom. Pelo menos a auto-arca aqui tá dando uma grana, em teoria. Tá tudo tranquilo. Não vou me preocupar muito com os outros produtos, não. Essa fábrica aqui, ela tá em 25%, tá vendo? Quer dizer que a gente não tá vendendo bem esse produto. Talvez fizesse sentido a gente passar pra câmera phone lá também. Tá vendo? Como é que a gente já tá tomando todo o market share disso aqui? Mas talvez começar a explorar outro produto não seja uma má ideia. A gente tá melhorando aqui exatamente câmera phone. Aqui refrigerador, ok. Deixa as coisas continuarem aí, galera. Tô tentando juntar uma grana. Talvez sair desse mercado aqui não seja uma má ideia. Talvez não seja uma má ideia. Vamos ver que mercado que a gente poderia explorar no lugar, galera. Vou dar uma olhada aqui rapidinho e já volto com vocês. Galera, dando uma olhada aqui, descobri duas coisas. A primeira, eu acho que essa fábrica pode virar uma fábrica de washing machines, tá? Porque não tem ninguém produzindo e eu acho que faz sentido. Washing machines não é uma coisa que sai de linha, eu acho, tá? Eu acho, é importante dizer isso. Então, senta a fábrica aqui para washing machines, por favor. E além disso, eu preciso de mais um centro de pesquisa com a Eletroaca, que inclusive tá perdendo dinheiro. Yeah. Vamos entregar uma grana para ela. Cadê? Capital Injection. Eletroaca. Capital Injection. Colocar ali. Colocar um pouquinho mais. Tá? Um pouquinho mais. E vamos setar aqui uma pesquisa para ela. Só um segundo, galera. Acho que essa pesquisa pode ser setada aqui, galera. Tenho a impressão que pode, tá? Não tenho absoluta certeza, mas eu acho que pode. Vou colocar um centro de RD aqui. O RD dela tá diferente, né? Então, vou continuar usando aquele RD diferente pra ela. Coloca aí, perfeito. Vamos setar aqui uma fábricazinha de produto. Usa aí, perfeito. Vamos contratar aqui. Computer, exatamente. Isso que eu queria. E aqui nós vamos procurar um novo produto, que é notebook, tá, galera? Porque não tem ninguém, basicamente, produzindo notebook. Então, deixa que essa pesquisa aqui aconteça, né? E assim que nós tivermos notebook para produzir, vai ser um grande avanço aqui pra gente, né? Então, deixa os produtos ali acontecendo. Vamos olhar aqui. Vai rolar. Só um treinamentozinho, só pra ter ali. Provavelmente o que quebrou foi justamente isso aqui, tá, galera? A gente já vai olhar. Enquanto a gente tá comprando tudo da gente. Maravilhoso, link aí. Já tá vendendo washing machines, ok. Perfeito. O que que acontece? Essa washing machine aqui, a gente vai vender bem mais barato, né? Vamos vender aqui de 80 até tranquilo. Grupo e vendas internas, tranquilo, ok. E aqui, né? Provavelmente é o que ele tá reclamando. Ok? Terminou essa pesquisa, terminou. E quebrou mobile phones. A gente já sabia, né? Porque realmente eu parei de produzir mobile phones. E agora eu quero entrar no mercado aqui de washing machines, que os caras estão vendendo de 163, né? A produção final ali. Esses washing machines aqui chegar. Cara, o problema é que a gente tem que escoar isso aqui, né? Deixa eu tirar esses produtos inúteis aqui. Essa venda aqui, ela basicamente não tá. Vou tentar vender aqui por preço de custo, vai. Vai rolar? Acho que nem assim, galera. Tem algumas unidades deles aqui, nem assim a gente tá querendo vender, tá vendo? Pra lá. Deixa o washing machine chegar de uma vez. A gente vender melhor isso aqui. Por favor, washing machines. Limpa aí. Limpou. Agora coloca o washing machines. Perfeito. Vendendo. Ok. Vou usar aqui um pouquinho. Isso aqui, né? A gente já olhou lá. E no Seaport dá pra comprar de 163. A gente vai vender mais ou menos o mesmo preço. De 164 aqui, por exemplo, né? Contudo, a gente vai vender ela no mercado final aqui, né? De 190. Pronto. E a galera que se vira, né? Os varejistas que se matem. O nosso objetivo aqui é fazer dinheiro e não dar lucro para os varejistas, exatamente. Os varejistas se virem, eles que deem um jeito aí de produzir esse negócio, tá? Mas, em teoria, muito em breve a gente já vai começar a vender um produto de excelente qualidade aqui. Ok, Glass, Electronic Components. Aqui tá tudo tranquilo. Então tudo vem da gente. Mas eu devia se vender um pouco mais barato, né? E aqui de 132. E de 170 no e-commerce. É isso.
Uma demanda tá começando a surgir aqui, já já a gente vai começar a ganhar aí um pouquinho de clientes, né? Vamos aqui na Wakazon. Washing Machines, tá vendendo algumas ali. Ver se isso tá acontecendo mesmo. Cara, nosso lucro despencou, né? Nosso lucro deu uma bela despencada aqui. Exatamente por quê. Deixa eu aumentar um pouquinho mais a velocidade, galera. É, tão vendendo bem. Tão vendendo bem. Mesmo carro também a gente tava começando a vender aqui também, tá vendo? Refrigerador também. Então, beleza, né? Finalmente isso aqui vai começar a dar um retorno pra gente. Barrinha de cereal tá indo bem. Forte Wash também tá vendendo. Assim, não tá passando aquela quantidade, mas tudo bem. Ar-condicionado também tá vendendo, tá vendo? Então, beleza. Começamos a girar produtos aqui no e-commerce, né? Talvez eu tenha que contratar mais alguma pesquisa aí de e-commerce, galera. Pra ser muito sincero. Começar a fazer igual nós fizemos com o vídeo streaming. Pra começar, de fato, mandar no e-commerce. Por enquanto, quem manda no e-commerce é a outra empresa lá. Porque a gente não tá vendendo direito, né? Clientes. Aqui é você, ok. Seria você. Então, a gente não tá vendendo no e-commerce, né? A galera não tá comprando de você. Entendi. Tá, então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o preço aqui do negócio um pouquinho mais caro. Pra deixar esse lugar aqui vendendo no e-commerce. 32, né? Então, em teoria, desvia o fluxo pro outro lado. O fluxo vem pra cá. A galera vai vir comprar de cá. E aqui tá ok. Perfeito, ok. Legal. Dinheiro nós estamos fazendo. Nossa seguradora tá com bastante dinheiro ali de novo. Nosso banco, nós temos que parar urgentemente aqui de pegar depósito. A gente já tem quase 3 bilhões de depósito. Oh, God. O que que travou aqui? Hair color. Oh, no. Tá bom, vamos linkar outra coisa aqui. Wash powder não é ruim, mas o supply tá baixo. Deixa eu achar alguma coisa aqui, galera. Um segundo. Coloquei tênis esportista aqui. Tênis de esporte ali, tá tranquilo. Dá uma olhada na Wakazon. O e-commerce tá indo. No YouTube. Tranquilo, vou aumentar isso aqui um pouquinho. Isso aqui vai dar mais, um pouco de lucro. E você? Como é que tá indo? Muito bem. Tá no máximo. O marketing aqui, provavelmente, a gente tá gastando uma bela grana. Tô tranquilo. Hora de, né, pensar ali novamente. Quanto de grana a gente tem aqui? Bastante. Deixa eu pegar aqui. Vou pegar 100 milhões, mas a gente já devolve, tá? A gente já devolve essa grana, é importante. Eu quero continuar aqui comprando essa empresa. Em particular, agora tem mais participações aqui, outras participações, tá vendo? Ela diminuiu o preço, isso é ótimo. Vamos oferecer aqui. Ela não quer vender. Você. Você vende por 77. Deixa eu ver se tem mais alguém que vende. Você vende por 73. Vou comprar de você porque você vende 5% de uma vez? Não. Você só tem 3%. Tá bom. O cara tem um pouquinho mais que é de baixo. Então os dois vendem. E você? Também vende. Ok. Então a gente vai comprar de você porque você vende 5% de uma vez, né? 76. Deixa eu achar o melhor preço, galera. Tá, 74 eu meio que pago, hein? Daí que é nóis. Vamos oferecer mais. 84. Ruim, hein? 4, ruim. 16, ruim. 17, ruim. 83 a gente já paga. Perfeito. Agora a gente tá controlando 70%. Eu preciso controlar 75%. Eu espero o preço da ação cair de novo. E a gente consegue dar o um merge na empresa, tá, galera? E daí nós vamos dominar de uma vez por todas. Uau, nosso lucro tá absurdo ali, né? E daí nós vamos dominar de uma vez por todas. Deixa eu devolver aqui. Vou colocar uma grana aqui na Varejos. Então. Uma grana lá, toma 10 milhões aí, se vira varejos. Deixa eu até dar uma olhada nisso aqui, minhas corporações acho que estão todas dando prejuízo, né? Oh, God! Todas estão dando prejuízo. Mas nós fizemos a Infinite Play dar dinheiro. Yay! Galera do céu, nós estouramos nossa subsidiária. Só que nosso lucro tá concentrado aqui, né? Nosso lucro tá concentrado aqui. 340 milhões é muito dinheiro. Para que nosso banco aqui sobreviva, a gente não tenha que colocar dinheiro lá. Você tá com 40 e poucos milhões aí, pode deixar grande parte do que eu estou pagando aqui de juros, né? Tá indo justamente para nossa seguradora. E falando em nossa seguradora, vamos dar uma olhada aqui na Infinity. Tem mais 100 milhões de novo. Vou colocar aqui em tesouro de novo. Compra bonds aqui. Pode ser essas aqui mesmo. Tudo aí. Se der. Essa aqui mesmo, certo? 2010, 2013. Essa mesmo. Bom.
Vamos por aí que é nóis. Mais. Mais, pronto. Perfeito. Você tem uma grana ali também, mas eu não quero gastar. Isso aqui. Vaca C. Vaca C tá com... Ah, sou eu. Upsi. Quem é o AKC? Ah, sou eu. Tá certo. Beleza. Galera, vamos lá. Aqui a demanda tá baixa, mas o supply tá ok aqui. Tá bom. Tá bom. E aqui o supply também tá ok. A gente pode diminuir um pouquinho mais o preço disso aqui, né? Pra ganhar o resto do market share. 3.400 acho que tá bom. Isso aqui eu vou diminuir pra 3.500. Já vai dar uma bela grana. A gente vai continuar vendendo mais aí no e-commerce. Eu espero. Certo? Mais motos no e-commerce. Temos 90 ali. Né? Vai começar a dar lucro, será? Finalmente? Vai ser lindo se isso começar a acontecer. Cara, tem alumínio ali, mas tá foda, né? Comprar. Tá comprando negócio. Quem são os seus clientes? Eu sou seu cliente. Então, eu, inclusive, eu sou, sim, seu maior cliente. esses produtos base, né? Esses raw material mesmo, não costuma dar tanta grana assim. Cara, você tá cobrando meu caro, não sei o que, tá? Pode baixar aí, inclusive. Seu preço baixou, pelo amor de Deus, baixa o preço aí. Não me faz controlar isso aí, não. Também tá caro. 700 aí, por favor. Isso aqui. 390, tranquilo. 47 tá de boa. 47 tá de boa. Isso aqui. 3,30 poderia ser um pouquinho mais barato. 2,72, é nóis. CCD. 8,70 tá zoando, né? 8,70 é zoeira. Aqui tá de boa. Isso aqui. 68 tá de boa. Isso aqui. Beleza. Ok. Legal, né, galera? Legal. Legal. Seguradora dando muito lucro. O banco nem tanto. Empresas. Ar-condicionado. Vendendo a 101 por algum motivo. Diminui, por favor. Perfeito. Você vendendo a 111. Poderia diminuir um pouquinho mais, mas tá bom. Deve tá bom, né? Eu que tô controlando aquilo ali, então. Deve tá bom. 141 tá de boa. A gente consegue vender bem os camera phones. Isso aqui tá ok. Washing machines. Tomando todo o mercado aqui, né? Maravilhoso. Olha só. Supply é pequeno em relação à demanda que a gente tem. Isso aqui provavelmente tá fazendo uma grana pra gente, galera. Olha lá. Vamos ficar positivo de novo. Tá um maravilhindo. Onde a gente tá vendendo elas? Aqui. Né? Todo mundo tá comprando. Remarcação altíssima lá. E salvo engano, nós devemos estar vendendo elas aqui também. Washing machines, sim. Várias. Perfeito, o negócio tá rolando, né? Refrigerador aqui que não tá dos melhores. Então, refrigerador. Refrigerador, mas a gente não tem nada no estoque, tá vendo, galera? Então, de fato, tá faltando demanda aqui. Se você não tá estocando, é porque você tá vendendo muito bem. Agora aqui, por exemplo, a gente tá estocando. A gente não tá vendendo tão bem assim, né? Poderia diminuir ainda mais o preço disso aqui. Vamos diminuir e vamos ver se a gente consegue vender melhor, né? Na verdade, eu acho que a produção tá alta. Sinceramente, eu acho que a produção tá alta. Tá vendendo 248 aqui. Aqui eu acho que eu não vendo ela, certo? Exatamente. Perfeito. Tem produtos aqui que com certeza a gente consegue modificar coisas, né? Se eu contratasse um CTO, provavelmente ele ia encontrar esses tiquezinhos aqui, né? Essas melhorias aí. Mas por enquanto tá de boa. Uma das coisas que nós temos que fazer é abrir um monte de pesquisa aqui para Vale do Aca, né? Para melhorar esses produtos intermediários aqui, né? Vários produtos aqui que a gente precisa melhorar. Por enquanto ela... na verdade, nem no carro a gente está trabalhando. Componente eletrônico é uma coisa maravilhosa de se melhorar. CCD é uma coisa maravilhosa de se melhorar, né? Influencia muito no produto. Isso aqui também, né? Motor também é uma coisa maravilhosa. Se não me engano, motor também. Vamos olhar aqui, galera. Olha só como é que olha. Você vem aqui, vem em automóveis, por exemplo. Vamos olhar o motor. Motor, 80% é do Product Tech, tá vendo? Car Body é só 50, então Car Body não é uma coisa tão interessante. Roda, só 50, também não é tão interessante. Agora olha aqui, ó. Electronic Components, 70%, tá vendo? CCD, 95%, cara, CCD é tipo insano, né? A quantidade que a tecnologia influencia. Então, CCD, motor e componentes eletrônicos são coisas aqui que nós precisamos melhorar a qualidade na Vale do Aca, meio que urgente, tá bom, galera? Galera, eu vou encerrar esse episódio, né? Provavelmente a compra da Infinite Play vai acontecer no próximo episódio. E daí no próximo episódio eu vou, assim, tacar o louco um pouquinho mais. A gente vai fazer alguns detalhes aqui, alguns ajustes.
vou gastar um pouco mais de grana, a gente vai fazer um pouquinho mais de financiamento, vou comprar algumas empresas, vou mostrar pra vocês como que eu jogaria esse late game aqui, tá bom, galera? Mais prazer ter vocês comigo, aquele abraço do Aki e... até mais, tchau.